Boa tarde, tudo jóia com vocês? Beleza, beleza? Beleza. Ah, muito bem, estamos aqui hoje, terça-feira, dia 27, aula de português. E a gente vai usar o livro 3, galera. A gente está indo no 3, na parte do plus, tá? Livro volume 3, tá na parte do plus. Daqui a pouquinho eu já vou falar a página, tá? É porque quem gosta de ir adiantando aí, eu já vou falando de um, ok? Vou ver aqui as pessoas que estão chegando. Ei, Arthur, beleza? Boa tarde. Boa tarde. Deixa eu ver quem mais aqui. Pessoal, então nossa aula de português hoje, tá? Para nossa aula de artes dessa semana, lápis cor, canetinha, uma folha de papel e um rolinho de papel, tá? Sabe aquele rolinho que é dentro do papel higiênico? Um rolinho de papel, tá bom? Sexta-feira ainda, tá? Tá? Eu tô falando hoje que é pra dar tempo, ok? Então, um rolinho de papel pra sexta-feira, nossa aula de artes, ok? Então, vamos lá. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Tá chegando. Uai, o povo hoje tá devagar, hein? O povo tá com preguiça hoje, porque olha só. Mas tá cedo ainda também, né, gente? Tá bem cedo. Boa tarde, professora. Boa tarde, Bernardo. Tudo bem com você? Bernardo, pode pegar o livro 3, tá? Livro, volume 3, nós vamos fazer a parte do plus lá, do finalzinho do livro, okay. Que é a parte de português que a gente está terminando já, ok? Vamos lá. Você já tem aí, Davi, o material para sexta-feira? Ah, parabéns. Guarda ele aí direitinho para sexta-feira a gente usar na aula de artes. Ô, professora, qual é os materiais de arte? É o rolinho que eu falei, rolinho de papel higiênico, é uma folha de papel e canetinha, lápis de cor, né? Cola, pode separar cola, tesoura, porque sempre é bom ter cola e tesoura perto, né? Para aula de arte. Faz falta, ok? Deixa eu ver quem chegou aqui. O pessoal tá chegando. Boa tarde, professora. Boa tarde, amor. Já tô... Pessoal, eu quero saber o seguinte, vocês já estão entregando lá o trabalho interdisciplinar? Tá? Ele é para fechar a nota, tá? Não esquece, não. E lembrando que a... Professora, que tipo de trabalho é esse? O trabalho que eu enviei é um trabalho que vale nota para todas as matérias. É aquela da historinha lá? Isso. Ok? Ah, tá. É porque eu já tô fazendo o roteiro da minha. Eu já fiz a historinha.
Parabéns, quem já fez? Já estou corrigindo, né? Para a gente fechar a nota da segunda etapa, né? E rumo à terceira etapa, né, gente? O ano passou muito rápido. Muito rápido. Professora, depois de maio parece que o mundo vai só. Ficou rodando rapidão depois de maio. Não é? Passou rapidão, gente. Esse tá mudou. A gente fica esperto com as nossas atividades. Gente, não esquece, lembra? Guardar as atividades da aula de artes, que elas valem ponto, tá bom? Oi, Samuel Neves, pode falar. Professora. Professora, eu olhei as atividades, pedi o gente não ver essa de todas as matérias que você falou. Não veio, não? Não, tem uma que veio só, mas é a que vem história, geografia e ciências. Ah, tá. Não veio escrito avaliação diagnóstica. Não, tipo, essa daqui veio, eu fui lá no... Essa é a segunda. Isso aí. Só que aí tem antes dessa. Beleza, faz o seguinte, não preocupa, que eu vou olhar com a coordenação, porque eu não tenho a matriz aqui comigo, porque a matriz passa por uma revisão. E aí eu faço o seguinte, eu vou mandar um e-mail comunicando, ok? Tá bom, então. Tá? Com relação à nota, pode ficar tranquila que ele não vai ficar prejudicado, viu? Tá Só vou bom, ficar com a coordenação e te mando um e-mail de como que a gente vai fazer, ok? Professora. Nada. Professora. Diga, Maria Fernanda. Você sabe os envelopes com as atividades novas? Sei. Então, só veio os envelopes com a atividade que eu já fiz. Algumas atividades que eu já fiz. O envelope de outubro? Professora. Não, esse envelope. Professora. O último envelope é o de outubro. Agora, eu mandei para casa os envelopes com as atividades corrigidas, não foi, não? Professora. Mandou as corrigidas, você mandou a prova e a atividade que é para fazer. Atividade para fazer, eu não mandei agora, não. Só se você pegou atrasado. Não, para mim você trouxe. Ó, o envelope de outubro, ele tá só com as atividades de outubro. Eu até já fiz aqui ciências e geografia, lembra? Fora isso, na última sexta-feira, tem um envelope gordão, que foi as atividades corrigidas, que são para você guardar na sua casa. Veio a de quadrinhos que eu já fiz. Hã? Veio a de balãozinho que eu já fiz. A de leão de artes. Hã? Ô, amor. E eu não tô lembrando as outras. Se veio repetida, você pode deixar, tá? Se veio repetida, porque isso é na hora de imprimir, não passa por mim. Se veio repetida, Maria Fernanda, se você já fez, você pode deixar e não precisa fazer, ok? Obrigada. Professora. Não preocupa, não. Porque às vezes pode acontecer da pessoa se enganar na hora de colocar no envelope. Oi, Emanuel, diga. O bom que o dia passa rápido, aí chega mais perto de acabar o coronavírus. Ah, se Deus quiser. Nossa, mãe, sou coronavírus, chega. Ô, professora. Oi, amore. Sabia que faltou um mês pro meu aniversário? É? Ih, vai ficar velho. Vai ficar velho também. Vou fazer 7 anos. Ixi, tá velho demais, tá cheio de ruga já. Professora. Oi. Então tá, então vamos lá. Galera, vou começar a compartilhar nossa tela pra gente começar a trabalhar, ok? Todo mundo aí com vocês. Vamos lá. Oi, Gigi, pode falar, você tem dúvida, amor?
Pode falar, amor. Gigi. Livro, vai usar. Livro 3. Livro 3. Isso aqui é leite, não. Isso aqui é leite em pó. Vamos lá. Opa! Ok, chega. Agora, porque eu preciso mostrar para vocês as coisas da aula, então eu não posso fechar todos os microfones. Então eu peço que faça silêncio, por favor. Galera, vídeo aula de português agora. Aula hoje 83, número 83 a nossa aula. E vamos lá para o livro. Nós vamos usar aqui o livro de português, livro 3, a parte do plus, que é aquela parte lá do final, verdinha, tá? Melissa, peraí só um minutinho, que você levantou a mão, mais alguém aí. Página 154 e 155. 154 vai começar a nossa aula hoje. Lá no finalzinho, a parte verdinha do livro 3. Página 154. Deixa eu colocar ela aqui na tela, que facilita para vocês. Já sei. Ok? Professora, qual é o número da aula? Página 154, livro 3, plus 154. Tá? É que a numeração no livro de vocês está um pouquinho diferente. Será que é abelha peluda? Na página 154 do livro, já estamos terminando o livro 3, né? Estamos terminando o plus, já vamos para o 4. É, ela traz para a gente aí um poema. Nós estudamos muito sobre poema, não foi? Nós estudamos que o poema tem rima, não é? As palavras são bem combinadinhas, né? Ele é dividido em estrofes, não é mesmo? Então, ele tem toda uma característica, o poema. Então, vamos lá. Nosso poema de hoje, dessa página 154, diz o seguinte. Dia de inventar. Quando amanhece o dia e o sol aquece o coração, é sábado. Chama logo a turma, vai começar a diversão. É o dia de inventar. Traga caixa, lençol e papel. E um toque de mãos mágicas dá para ir até o céu. De uma caixa, um avião, um lençol vira capa de herói. Um carrinho de corrida rapidinho se constrói. Num instante transformado, brincamos sem parar. Foi só usar a imaginação e um mundo novo inventar. Legal, nosso poema de hoje fala sobre invenções, né? Muito legal. E ele está perguntando exatamente isso. Vamos aqui, ó. Deixa eu só pegar minha caixa de texto aqui e fazer atividade. Ok. O poema é de Viviane Mesquita. Sim, parabéns. Você leu o nome da autora, né? Viviane Mesquita. Bem, obrigada. Então, vamos lá. Bernardo, responda a letra A para mim. Em que dia da semana acontece a brincadeira? Dia da semana, sábado. Isso! Sábado. Sábado, né? É o dia que começa a brincadeira. É... Aí vamos lá. Vitor Alexandre, o texto fala que a caixa se transforma em alguma coisa. A caixa vai se transformar em quê? Lembra do texto quando a gente leu? Avião! Muito bem!
avião. Usando a criatividade, a caixa de papelão se transforma num avião. Não é mesmo? Agora um lençol. O lençol vai virar um lençol. Que legal. Vitor Pinheiro, o que que vira o lençol? E uma capa. É, capa de quê? De herói. Capa de herói. Não é isso? Herói. Aí tá pedindo. Agora, você vai lá no texto. Porque tá pedindo uma palavra com três letras. Então, três letrinhas só, é uma palavra pequenininha, né? Então, vamos lá. Caleb, fala pra mim uma palavrinha de três letras que está no texto. O professor já tinha falado. Eu tinha falado da capa. Tem problema, não, mãe? Fala de novo. Professor, é o céu. É o céu. Tem céu aí? Tem, olha aqui, ó, a palavrinha céu. Tem até mais de um, né, gente? Tem a palavrinha céu. Tem a palavrinha dia. Também é com três também letras. Tem um até. E a palavrinha sol, vai. Também é com três também letras. Também tem a vai. Né? Tem também... Agora, presta atenção para vocês não confundirem. Número de letras com número de sílabas. Número de letras é uma coisa, sílabas é outra, ok? Então, agora, eu quero uma palavra com quatro sílabas. Laura Manoeli, fala para mim. Quatro sílabas. Tá lá no texto, uma palavrinha lá no texto que tem quatro sílabas. Vê se você consegue encontrar. Quatro sílabas, ela é um pouquinho maior, né? Conseguiu? Nós temos duas palavrinhas no texto, Laura, que são de quatro sílabas. Uma delas é a palavra amanhã. Amanhece. Outra é... Só um minutinho, gente. É com quatro? Oi? É com quatro? Quatro sílabas. Professor, e também tem um rapidinho. A outra é... Rapidinho. A outra aqui é transformado. Transformado. Também é com quatro sílabas. Então, a gente vai colocar aqui, ó. Professor, só tem três palavras com quatro sílabas, que tem essa que você falou e também tem a rapidinho, né? Imaginação. Rapidinho, ó, também tem quatro sílabas, tá? Parabéns. Imaginação. Imagina, imagina, são cinco. Quero só quatro, hein? Então, vamos lá. Então, nossas respostas aí já estão no lugar, né? O dia da semana que acontece aí, a brincadeira é no sábado, a caixa se transforma em avião, o lençol em capa de herói, uma palavra com três letrinhas, eu sugeri céu, mas existe outras lá no texto que eu citei, como sol, dia, né? Uma palavra com quatro sílabas, eu coloquei aqui transformado, mas existe outra também, tá? Se você encontrar outra lá. Transformado? Ok? Acompanhou aí, galera? Eu esqueci. Estava na linha. Certinho? Ô, professora. Ok. Pois não. Quatro sílabas, é aqui, ó. Tem que falar? Transformada. Atenção, quem quer falar, pode falar. Hoje tá calor. Tá calor mesmo. Professora, já acabei. Tá calor mesmo. Professora, já acabei. Só um minutinho. Vai acabar.
próxima página, tá? Você não está encontrando o quê, Lavínia? A página. 154. 154. Livro 3. Livro 3. 154. Livro 3, 154, a parte do plus, que é a parte verdinha. Vamos esperar que a coleguinha está localizando o material. Vamos ver se ela localizou o livro. Prontinho. Tá? Então vamos lá. Galera, vamos passar para a próxima. Estamos indo. Próxima página, tá? Quem perdeu, no caso aí a Lavínia, que depois. Lavínia, não tem problema. Depois você pode assistir a aula gravada e completa seu livro, ok? É só porque eu não posso, né? Perder muito. Faz a 155 comigo agora e deixa a 154 para depois, ok? Na 155 está pedindo o seguinte. Copie do texto duas palavras. Qual a palavra a seguir? A palavra aí é invenção. Eu tenho que achar lá no texto as palavrinhas que terminam com invenção. Então, vamos lá. Primeira palavrinha. Deixa eu colocar aqui. Alice de Jesus, você sabe qual é? Uma palavra de texto que rima com invenção. Coração. Isso, coração. Garota esperta. Agora mais uma. Arthur, fala mais uma pra mim aí, que rima com invenção, que tá lá no texto. Imaginação. Ó, galera esperta. Imagina. As duas terminam com são. Então, elas rimam. Invenção, coração, imaginação. Certo? Então, vamos lá. Invenção, imaginação. Agora, pinte as palavras que tem um anel. A palavra anel, ele vem, ela termina em E-L, não é isso? Então vamos lá. Samuel. Dessas palavras aqui, ó, que rima com anel? Pastel. Parabéns, pastel aqui, ó. Pastel rima com anel. Bandeira vai rimar? Não, nada a ver. Quartel vai, ó. Quartel, anel. Vamos lá. Outra aqui. Papel, anel. Papel. Ah, rimou. Acho que ela tá fazendo violão. Não, violão. Nada a ver. E pincel também rima, ó. Pincel, anel. Então, professor. Papel, quartel, pastel e pincel. Tudo termina com el. É el. Tem o mesmo som. Os negócios rimam, ok? Vou marcar a palavrinha aí. Terminou, observa as imagens da página da questão 4. Na questão 4, nós temos 6 imagens, né? E aí, eles vão fazer perguntas.
dicas para a gente sobre essas imagens. E aí eu vou ver quem vai saber responder para mim, ok? Então vamos lá. Deixa eu pegar minha caixa de texto, prontinho. Eu tenho aqui 6 imagens e eu vou perguntar, tá? Então vamos lá, Giovana. Animal que produz o mel. Abelha. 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 Abelha, muito bem. Vamos lá. Abelha. Prontinho. Agora, letra B. Eu vou perguntar o Miguel. Miguel. O que a formiga carrega para o formigueiro? Folha. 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 É a folhinha verde, não é? Elas recolhem a folhinha verde. Folha. Letra C. Arthur. Abrigo para os ovos construído pelos pássaros. Ninho. Ninho. Objeto usado para abrir e fechar porta. O que, que é? Chave. Chave. Animal que faz teia. Por que aquele animal faz teia? Cavalo. Muito bem. Água que cai nuvens. Chuva. Chuva. Então, conseguimos terminar. Olha só. Começamos com a palavra que rima com invenção. Quando nós colocamos coração e imaginação. Depois nós achamos palavras que rimam com anel. Ficou pastel, pastel, papel, pincel. E nas imagens a gente identificou de acordo com o que foi perguntando, ok? Então, o animal que está fazendo no 4? O que está fazendo no 4? Isso. O 4 está aqui, ó, na tela. Eu estou mostrando para vocês aqui, ó. Tem as imagens, as perguntas até o E, as respostas eu já coloquei aqui. Mas eu tanto observe as imagens. O que, que é para fazer? Que eu não consegui acompanhar. E aonde, amor? Observe as imagens aí na tela. Observe as imagens. Você vai olhar as imagens. Depois você vai escrever o nome da imagem que está relacionada. É tudo relacionado em cima. O que está relacionado? Letra A está perguntando. Animal que produz o mel. Aqui não tem a abelhinha? Sim. Aí eu vou escrever abelha. O que a formiga carrega para o formigueiro? A folha, o desenho. Folha. Abrigo para os ovos, os pássaros. Olha aqui, o ninho. Ninho. Objeto usado para abrir e fechar a porta. Chave. Chave. Animal que faz teia. Aranha. Aranha. Água que cai das nuvens. Chuva. Chuva. Eu entendi. Ok. Professora. Oi, amor. Não fala não que é galera, porque meu nome é Caleb. Aí os dois rimam a mesma coisa. Eu acho que chama meu nome. Tá joia, quando eu for chamar seu nome. Oi, Arthur, você levantou a mãozinha, fala. Essa é uma vantagem? Do livro, sim. Agora a gente vai usar o livro de letra cursiva. Letra cursiva aqui. Livro de letra cursiva. Nós estamos na letra, quem sabe?
Eu sei o. Qual letra que nós estamos? Ah, estamos já aqui, ó. M. M. Olha, M e N. Então, M é muito fácil, não é? M e N, elas são parecidas. Só que é o seguinte, o M, a gente costuma dizer que ele tem três. O N, a gente fala que ele tem duas. Então, olha só aqui, ó. Uma, duas, três. É o M. Ai, vamos lá para o desafio do dia. Eu consigo fazer o M. Desafio das coletas. Subi, desci, voltei, subi, desci, voltei, subi, desci, saí. Ahá, consegui. Subi. Oi. Ah, olha. Bom, e esse aí eu fiz, gente. Isso é bonito, não? É mesmo assim. Oh, vou até apagar ele, porque tá muito feio. Vou pegar de novo aqui, peraí. Vamos lá de novo. Cadê minha canetinha? Subi, desci. Desci, subi, desci. 8 minutos. Letra M. Ô, professor. Oi, amor. Sou eu, o Davi, aqui. Cadê essa página que você tá fazendo? Ah. É, eu acabei que eu fiz com a minha tia. Sem problemas, amor. Pode fazer. Agora eu só dois, ó. Desceu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu. Letra M, letra N. São as nossas duas letrinhas de hoje. Ok? More, more, more. Fácil, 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 galera. Eu já recebi aqui essa atividade cursiva. Muito, muito caprichada. Tá de parabéns. Tá treinando letra cursiva aí, ok? Então, hoje nós fizemos duas páginas do livro 3, a 154 e a 155, e duas com a letra cursiva. E amanhã estaremos aqui para a nossa aula de ciência. Combinado assim?